Será que faz fumaça esse escapamento aí? Tasty freeze. Everywhere you look, all you see is hillbilly deluxe, slick pickup trucks, big timing in a small town, stirring it up right about sundown. Black diamond chrome to the bone with a little homegrown, a country girl cuddled up. Aí, pessoal, se inscrever no canal Made in Mundo também. É nóis. Sweet things driving a fastback. Shoot 'em a cool smile, hoping that they smile back. Hey baby, what's your name? Burn a little rubber when the red lights change. Here come the blue lights, here come Bonnie. Hot on the beer, y'all, let's move the party. But that's all right. Do it all again next Friday night. Hillbilly deluxe, sleep, pick 'em up trucks, big timing in a small town. Galera, olha a situação que nós está. É isso que nós faz pra filmar pra vocês. É o culpado da arte. Ele que é o culpado da arte. With a little homegrown country girl cuddled up. Tô aqui com o organizador do evento. Pra quem não conhece, eu acredito que a grande maioria conhece, mas pra quem não conhece, é o Luiz Guilherme. E ele é o responsável por tudo isso aqui acontecer, essa bagunça aí que a gente chama. Galera, vocês não fazem ideia de como é trabalhoso e de como envolve muita coisa fazer um evento desse aqui. É alvará, é a responsabilidade, é correria. Então... Tchau. Deixa eu voltar. Então ele já tá a semana inteira, eu ligava pra ele, ele não conseguia nem me atender. Ele já tá a semana inteira organizando o evento. E graças a ele, esse evento está acontecendo hoje. Guilherme, eu gostaria que você falasse pra gente, você superou sua expectativa, como é que foi? A gente mudou de lugar porque começou a chover. Mas então, Guilherme, o que você achou, véio, do evento? Superou a expectativa? O que você tem a nos falar? Ah, cara, é legal demais ver a turma que vem de fora, a galera se empenhando. Ontem mesmo foi um dia que a gente ficou meio apreensivo, porque a previsão era chuva o dia inteirinho e a gente ficou numa saia justa, pô, não vai dar ninguém, não vai dar ninguém. E, cara, a turma do BF que vem pra cá é do caralho. Parabenizar você. Eu que tenho que parabenizar, velho. Pelos vídeos top que você faz. Eu acompanho, eu vi a semana inteira ele postou o vídeo. Ele andando de Amarok, falando do encontro. Pô, puxação de saco do caralho. Eu pago pra ele, viu? Olha só, velho. E agradecer a turma da Made in Mundo. Tem várias páginas que vieram aqui. O Guilherme também, que vem do BFMS, veio de Campo Grande pra cá. O Pen of Road. Todos os patrocinadores, velho, muito obrigado a todo mundo que tá assistindo esse vídeo aí. Se você teve aqui, se você não tá, vem o outro, você não vai se arrepender. Com chuva e tudo, cara. Recorde de público. Valeu, galera. Valeu, Felipe. Com Deus. Tamo junto, irmão. É nóis aí. Parabéns. Galera, eu tô aqui com o dono da SF250 aí. Eu peço desculpa pelo áudio, que tá muito barulho aqui, mas espero que dê pra entender aí. Adilto, vou pedir pra você se apresentar. Opa! Ó, meu nome é Adilto Negrian, sou de Bagatuba, São Paulo.
entra no canal lá pra conferir. Isso. Ó, galera, essa caminhonete já foi modificada muita coisa. Eu vou falar algumas coisas assim mais principais que aparece melhor, né? Que o pessoal gosta de mexer, né? Os pneus 37. Esse pneu aqui é o 37, 12,5, 17. E a roda com certeza também é 17. É igual da Raptor americana. Tem um lift de suspensão traseiro. Não sei se dá pra ver direito aí. Que altura que é o lift? Esse é o lift, tem 8 polegadas esse lift aí, essa altura. Tem uns estribos já, americano já. Aí também na suspensão dianteira foi trocada a suspensão dianteira. Essa suspensão dianteira é da F4000. E também tem um kit nela. Deixa eu pegar, abrir lá pra vocês, dar uma olhadinha. Tem um filtro da Schutz. É, nada aí ganha os seus 10 cavalos. Dá um fôlego a mais pro motor, né? Dá um fôlego a mais pro motor. Aí depois aqui tem a turbina, que tem o pente, né? Em 7. Aí depois também tem o escavamento, escavamentão direto. Ele entra com 3 polegadas e sai com 5 polegadas. Galera, vocês lembram do Vitor da Engie Diesel, que eu filmei a FG50 preta dele? O Adilto tá combinando pra ir levar essa caminhonete pro Vitor reprogramar. Aí o dia que for fazer a reprogramação, a gente vai gravar ela também e vai gravar a reprogramação pra vocês verem como é que é feito. Então, daqui uns dias, acompanhe o canal aí que daqui uns dias vai sair o vídeo reprogramando essa caminhonete.